Porsche carreira, cordão de ouro e uns 40 gramas na dedeira. Braço lacrado com a imagem da minha padroeira. Me protege de toda a maldade que tentam comigo. Quem me protege não falha. Deus é arquiteto da muralha. E por isso ela nunca vai cair. Vai cair por terra quem tiver na minha maldade. A linguagem dos olhos que não vê se é de verdade. Meu brilho incomoda muito mais que o sol da tarde. Nunca é tarde, nunca é tarde. Avisa lá que nós tá bem. E a tendência é melhorar. Sei que a provação que vem serviu pra fortificar.